A Petrobras anunciou um aumento no preço da gasolina de mais de 18%. Porra, tudo isso? 18% para uma gasolina que já está estourando. Mas tem uma boa notícia. A Câmara dos Deputados vai aprovar um projeto que vai mudar a modalidade de tributação nos estados do ICMS. A gente vai falar sobre tudo isso logo depois, claro, que você colocar aquele etanol bihidratado no botão de se inscrever no canal, no sininho para receber as notificações, lembrar de entrar no nosso Discord, meme, sugestão de legislação, xingar político, tudo lá você vai encontrar. E além disso, você que quer estar do nosso lado nas trincheiras, na academia, MBL, a pré-inscrição já está aberta. Muito bem, devido ao conflito entre Rússia e Ucrânia, né, internacionalmente o preço do barril do petróleo aumentou. Aliás, se você quiser entender por que que o preço da gasolina do Brasil tem interferência direta do preço do barril do petróleo internacional, eu fiz um vídeo só sobre isso, só sobre como diminuir o preço dos combustíveis, por que que nós temos interferência de fora, por que nós somos autossuficientes no petróleo bruto, mas não nos derivados de petróleo, e por que que a gente precisa importar derivados de petróleo para a nossa combinação, para a nossa mistura, para fazer a nossa gasolina, para fazer o nosso diesel. O link vai estar aí para quem quiser assistir. Muito bem, um aumento de 18% para um preço que já está absolutamente desumano. Como eu já disse no vídeo, que eu até coloquei aí o link para vocês assistirem, principal fator na formação de preço do nosso combustível, da nossa gasolina aqui no Brasil, é o preço do dólar, e o dólar só está alto por causa da gestão desastrosa de Bolsonaro e Paulo Guedes, que estouraram a boca do balão nos gastos com o orçamento secreto, com a institucionalização da compra de votos de parlamentares, com a destruição do teto de gastos, com a aprovação da PEC do calote. Vamos sempre lembrar que a nossa moeda só está fraca e a gente é um dos piores países do mundo em termos de desempenho econômico pós-pandemia, justamente porque a nossa gestão foi desastrosa. Dito isso, a Câmara dos Deputados vai tomar uma atitude. Qual que é o projeto que está sendo discutido, analisado, votado pela Câmara dos Deputados? Mudar a modalidade de tributação nos estados, como o ICMS, o Imposto sobre Circulação de Mercadorias, é calculado no combustível. Hoje nós temos um tributo que é chamado ad valorem. A tributação é feita sobre o valor da gasolina. Ou seja, se eu tenho a gasolina custando R$ 5,00 e o ICMS, ele é de 10%, logo vou pagar 50 centavos de ICMS nessa gasolina, no litro da gasolina. Agora, se o litro da gasolina passa a valer 10 reais, a alíquota do imposto muda? Não muda, continua sendo 10%. Mas o imposto aumenta, a arrecadação do estado aumenta, porque a tributação é em cima do preço final do produto, o que é uma maluquice. Então, em vez de eu pagar 50 centavos, mesmo que a alíquota da tributação não tenha mudado nada, mesmo que o imposto nominalmente não tenha aumentado, em vez de pagar 50 centavos, que era a tributação do ICMS anterior, a mudança de preço, eu passo a pagar R$ 1. A gente vai mudar a tributação sobre o valor, ad valorem, para uma tributação ad rem, sobre a coisa. Rem, né, do latim, rem, res, coisa. Coisa pública, res, pública, república. Então, ad rem. Como é que fica a tributação ad rem? A tributação ad rem é o seguinte: para cada litro de gasolina, eu vou cobrar 10 centavos de ICMS, 20 centavos de ICMS, 30 centavos de ICMS. Pouquinho, mas a União legislar sobre ICMS, sobre um tributo estadual, não viola o Pacto Federativo? Não, porque a gente mantém a autonomia dos estados para definir qual alíquota eles querem cobrar. Então, São Paulo hoje tem o menor tributação de combustíveis no país inteiro. Rio de Janeiro tem uma das maiores tributações do país inteiro. Cada estado vai continuar tendo liberdade de fixar sua alíquota. Só que a alíquota vai ser sobre o litro fixo, né? A cobrança vai ser um valor específico sobre o litro do combustível e não mais uma porcentagem do valor do preço final do combustível. Ou seja, se eu tô comprando um litro de gasolina e a tributação é ad rem, então eu vou pagar 10 centavos por litro. Ah, mas o litro da gasolina passou de ser R$ 1, 10 reais para R$ 15. Vou pagar os mesmos 10 centavos por litro. Gasolina ficou R$ 20, vou pagar os mesmos 10 centavos por litro. A gasolina ficou R$ 30, vou pagar os mesmos 10 centavos por litro. Ou seja, o quanto você paga de tributo não muda de acordo com o valor do combustível. O que faz com que a gente quebre esse ciclo vicioso, que quando aumenta o preço do combustível, automaticamente, mesmo sem aumentar a alíquota, a quantidade de imposto que você paga vai junto. Vamos mudar essa realidade para ser uma tributação como acontece nos Estados Unidos e na Europa. Ad rem, sobre a coisa. Cada litro de combustível, cada estado da federação vai poder definir o quanto de imposto vai cobrar. Sem essa história de, pô, aumentou o preço, vamos aumentar a arrecadação no estado. A gente tem hoje estados ricos, estados com dinheiro em caixa e gente pobre, gente sem poder pagar o seu combustível,
gente pagando mais caro no preço do arroz, do feijão, enfim, que o preço do diesel afeta diretamente a comida que é transportada principalmente pela via rodoviária, ou seja, não por trens, não por embarcações, não por aviões, mas por caminhões e caminhões que usam diesel. Então, quando aumenta o preço do diesel, aumenta o preço do alimento para todo mundo. Essa modificação que vai ser proposta pela Câmara dos Deputados já deve ter um impacto imediato sobre o preço do combustível, mas não o suficiente para conter a crescida, para conter o aumento do preço dos combustíveis. Isso só com o governo cortando gasto na carne, cortando privilégio na carne. Por exemplo, minha emenda antiprivilégio, que vocês acompanharam tanto a minha luta para incluir na reforma administrativa, se a gente conseguisse aprovar, 15 bilhões de reais por ano seriam economizados. Isso poderia se converter em corte de tributação para diminuir o preço do combustível e dar mais credibilidade fiscal para o nosso país. Cortar gasto significa sinalizar para os nossos vizinhos, sinalizar para quem nos empresta dinheiro, para os nossos credores, que nós vamos pagar a nossa conta. Se nós vamos pagar a nossa conta, a nossa moeda vale muito. Se a nossa moeda vale muito, existe muita confiança em cima do nosso país. Se existe muita confiança em cima do nosso país, os juros caem, o empreendedor consegue empréstimos mais barato e gera mais emprego, gera mais renda, o dólar cai, a gente exporta mais, todo mundo fica mais rico. Essa é a equação, essa é a questão central. Apesar de uma pequena ajuda que a Câmara dos Deputados vai dar com a aprovação desse projeto, a grande questão é como cortar gasto no nosso país, como cortar gasto público para a gente voltar a ter credibilidade e, portanto, a nossa moeda valer mais e estar mais valorizada em relação ao dólar.